Bom, pessoal, antes de iniciarmos esta videoaula, ok? Os alunos me pedem muito essas animações e eu cedo estas animações. No caso aqui, esta animação aqui do multímetro, voltímetro, amperímetro, ohmímetro virtual, feita em flash, ela está mais completa e mais complexa para você instalar no teu celular, porque o Adobe Flash Player deixou de existir, não tem mais. Então tem que fazer algumas configurações, né, no sistema do teu computador, lá no arquivo de programas, fazer algumas alterações lá no Windows System para que possa funcionar. Se você não fizer essas atualizações, nenhum Flash Player, nenhum software que trabalha com animação em Flash vai funcionar, né? A Adobe deixou todo mundo na mão e muita gente aí de cabelo em pé, ok? Mas vamos lá. Assim, quem tiver interesse, depois eu encaminho também um vídeo explicando passo a passo de como você fazer as alterações no sistema do teu computador para que os flashes voltem a funcionar. Aqui nós temos um multímetro, pessoal, um multímetro, né? Tá na cara, um multímetro. Numa videoaula anterior eu falei algo sobre o multímetro, né, que era a escala ômica. Eu ensinei e falei sobre a escala de X1 até X10K, o seu funcionamento, perfeito? Falei também sobre a escala ômica aqui em cima, né, que esse símbolo aqui, a letra grega Rho, significa ohms, é a simbologia de ohms. Esse 8 deitado aqui no final do ponteiro é a simbologia de infinito, né? Escala infinito, para cá infinito. E que aqui nesse local aqui, entre a escala de ohms e a escala de DCA, tem um espelho, né? E esse espelho não é para ver a cor dos teus olhos, mas sim para corrigir um erro chamado erro de paralaxe. Na física, rapidamente falando sobre este erro, o erro de paralaxe é uma ilusão de ótica, né? Não é aquilo que realmente você está vendo. Vou dar um exemplo. Você olhando assim na superfície de um asfalto, num dia de calor muito quente, dá a impressão que está subindo uma nuvem, né? Uma fumaça. Que aquela fumaça ali faz com que a imagem fique distorcida, fique dançando aos teus olhos. Outro erro de paralaxe também é as estrelas perto do sistema gravitacional solar. Ela realmente não está naquela posição, geometricamente falando. E no caso aqui do multímetro, você não deve olhar para o ponteiro no momento da medição, né? Você coloca ele numa superfície plana, na horizontal, e ao invés de olhar para o ponteiro, você vai olhar para o reflexo no espelho. Se você olhar para o ponteiro, você vai estar cometendo um erro de leitura. Então, o certo é olhar para o reflexo feito no espelho. Ali é a medida correta. Perfeito? O erro de paralaxe é um erro que ocorre pela observação errada na escala de graduação causada por um desvio óptico causado pelo ângulo de visão do observador. Pode ocorrer em vidrarias como buretas, provetas, pipetas, etc. Por exemplo, quando é necessário medir um volume na proveta, se você não observar o menisco de um ângulo que faça o menisco ficar exatamente na altura dos seus olhos, você poderá ter
uma medida errada e, portanto, um erro de paralaxe, podendo obter uma medida maior ou menor que a correta, dependendo do ângulo de observação. Na fotografia, o erro de paralaxe é comum em câmeras compactas, como o visor por onde o fotógrafo vê a imagem, fica ao lado da lente por onde a imagem será capturada. Existe um ângulo diferente de visão. Este erro causa então o desvio do enquadramento para o lado contrário do visor. Conforme o multímetro da figura, vocês podem observar que o ponteiro está à esquerda e a imagem está à direita. Então, este espelhinho faz uma correção no erro de paralaxe, desde que você centralize os seus olhos em relação ao centro do multímetro e o coloque sobre uma superfície horizontal na altura de seus olhos. É totalmente errado você colocar o multímetro abaixo dos teus olhos e olhar de cima para baixo. Aí você estará cometendo o tal erro de paralaxe. Aqui temos algumas definições, né? Do meu lado direito, aqui onde está escrito escala, são as escalas de Ohm, as escalas AC, Alternating Current Voltage. A tradução de voltagem, não é voltagem. Se você pegar o dicionário, isso não existe. Não existe essa palavra de voltagem, amperagem, isso não existe. É tensão elétrica ou diferença de potencial. E amperagem é fluxo de elétrons ou corrente elétrica. Então, senhores, eliminem de vossos dicionários verbais a palavra voltagem e amperagem, né? Eu vejo muitos técnicos e engenheiros cometendo este erro. É uma palavra inglesa que a tradução não é ao pé da letra. Tal qual eu falo para os treinandos fazerem o curso, que é gratuito, está englobado em qualquer curso da CPMA, que é o inglês técnico. Você não paga nada mais além do que você já efetuou o seu pagamento. Está englobado tanto quanto para a leitura de manuais técnicos. Então, nós temos em cima, retornando à escala de Ohms, letra grega O, que lembra Ohm, a CV, Alternating Current Voltage, e embaixo, Alternating Current 10 Volts, né? Corrente alternada para até 10 volts. Vindo para o lado esquerdo, onde está parado o ponteiro, está lá DCA.A, que é Direct Current Alternator, Point Alternator, dado em amperagem, ok? Unidade medida de corrente elétrica, ampere. Vamos lá, unidade medida de tensão elétrica, volts. Unidade de medida de resistência elétrica, letra grega Rho, é ohm. Então nós temos aqui em preto do lado esquerdo, perto do ponteiro, a corrente contínua, direct, que significa não direta, mas sim contínua. Eles deviam escrever contínuos, né? Mas é direta, corrente direta, a tradução correta. Do lado direito, alternos, que é alternada, corrente alternada, onde você encontra nas tomadas, alternada. Do lado esquerdo, onde você encontra nos acumuladores elétricos de carros, né? Comumente chamado de bateria, nas pilhas, né? Comumente chamado, vulgarmente chamada de pilhas, mas são acumuladores elétricos, corrente contínua. Corrente contínua é uma coisa, corrente alternada é outra coisa. Aqui a C, que é a medida de corrente, né?
E se eu meço tensão, eu faço um aferimento ou uma ferição de tensão elétrica. E na escala vermelha, que é a C, uma medição de fluxo de elétrons ou de corrente elétrica. Mais abaixo eu tenho o seletor, esse botãozinho aqui, onde está posicionado em off. Do lado direito, a CV, que corresponde à seleção através do botão seletor, para a leitura em vermelho aqui na escala, né, que é AC, que é alternada. Mais X10, X1K, X10K, que são as resistências elétricas. X1 significa vezes 1, X10 vezes 10, X1K vezes 1000 e X10K vezes 10.000. Quem ainda não conhece a tabela de múltiplos e submúltiplos, nesta videoaula estará indo como material de apoio e após uma videoaula explicando a tabela de múltiplos e submúltiplos. Do lado esquerdo, DCV, que é a Direct Current, conforme lá na escala, que começa de 0,5 volts, 2,5 volts, 10 volts, 50 volts, 250 volts e 1000 volts. Perfeito? Mais abaixo, DCM minúsculo A, que é DC Direct Current, corrente contínua, em miliampere, lá na escala nós vamos observar estes miliamperes, perfeito? E vamos lá então, senhores, se observarmos aqui, nós temos um símbolo zero, um ohm, a letra ohm, A, D, J, esse botãozinho aqui do lado esquerdo, onde está escrito botão de ajuste do ponteiro. Todas as vezes que eu for fazer um aferimento, uma aferição na escala de ohms, eu necessito ajustar este ponteiro, ok? Então, este botão serve para fazer um ajuste no ponteiro. Além desse botão, eu também tenho aqui no centro um botãozinho aqui, tipo um parafuso, que também serve para fazer um ajuste na escala quando eu for fazer qualquer medição na escala ômica. Para cada resistência eu tenho que fazer um ajuste. Esta é uma pequena explicação inicial, ok? Dessa folha de rosto. Do nosso equipamento. Mais abaixo aqui, onde tem esse orifício, está escrito terminal comum menos AC barra DC barra ohm, serve para você inserir a pega ou aquele fio na cor preta, que é uma pega, que é um fio com terminal para podermos fazer as leituras, né? Para inserirmos, para darmos entrada ao equipamento do polo negativo. Já do lado direito, obviamente, em vermelho, que é aquela pega vermelha, o polo positivo. No acumulador elétrico do carro, vocês vão ver lá um sinal de mais e menos. Mais significa positivo e menos negativo. Perfeito? Então, neste princípio, neste comecinho, está explicado a folha de rosto deste equipamento chamado multímetro ou multiteste. Multímetro porque várias medições, multiteste igualitário.